convite da voz Thiago. Me envolvi há pouco tempo no Swordplay, através de uma amiga. Porque ela me chamou, achei interessante. Eu gostei muito, porque eu gosto de esporte assim. Motivou a energia. Um com o outro, a confiança que um tem com o outro. Responsabilidade também, que a gente cria muito. É, armas geralmente são feitas por todo mundo. Um ajuda o outro. É, companhia. Muita companhia. Essa mão aqui. Pra cá.